Coisa de gato! Ah, seu homem da roça! Eia! Coisa de gato chegou! Você tá bom ou não tá? Ora, velejando, essa desgraça! Sextou, né, Silvio? Hoje é sexta-feira. Dia de quê, Silvio? Sei lá, Dia de ir pros forró. eu vou e bosta nenhuma. Tá Que desanimado. bagunça, você Moço, tá começando os forró do São João. Da festa junina, das quadrilhas. Olha, o forró é mais tarde, vai descer água. Será? Mais café tá molhado. Ih, como é que vai fazer então, moço? O povo vai dançar forró na lama? É, então não há, se quiser. De mês de junho ninguém vai em forró, não. Ei. E já tá tendo quadrilha por tudo quanto é lado. Eu tô por conta, o senhor não. Mas é quadrilha de bandido. Bandido, então bandido é pros infernos, cabeça pra baixo. É as quadrilhas de bandido. E o serviço? Que serviço? O que tem um serviço? Aí, as capinas. E o meu lá, com os pau lá que vocês ficam derrubando, não foi, seus gramados. Ah. O machado tá lá, chega que tá com a boca lumiando. Vou ter que arrumar uma motosserra pra você. Não tem tatu, dois cabos cuidar num e no outro, não. Eu vou arrumar uma motosserra pra você. Ah, mexe com motosserra. Você não sabe mexer com aquilo, não? Eu mesmo, não gosto, nunca mexi com ferramenta. Machado do meu lado. É. Cadê? Aqui foi um toco ali. Ah, aquilo lá pra fazer a fogueira? É, olha, ó, encostar no barranco. Hum. Olha o bichão aí, ó. Olha, ó. Olha lá, ó, o bichão encostado no barranco. Olha o tanto É de tuquinho que eu mesmo. botei. Olha, ó. Pica o machado nele. Ah, que é? Aqui, ó. O bichão aqui, ó. Mas ele tá verde. Isso não queima, não. Queima. É pau verde que queima. Põe É? fogueira, é. Põe seco e verde. Ah, misturado, Queima né? tudo. Pra não queimar de uma vez. Ah, o tocão aqui, ó, passei um tatu. Deu machado e no enxadão. Ui. Assim, é uma desgraça, você é desgraça. Sai, botei eu, não vai. Cor, mexe com tem. Mexe quem trabalha na roça. É. Onde que ele Mexe, tava? porra. Onde que ele tava? Hum? Ali em cima? Não, ali, ó. Na ladeira ali, ali no pé do terreiro. Hum. Tá lá. Deu o machado. Olha o suquinho que eu arranquei aqui tudo. Mas não foi hoje, não. Aqui, ó. Aí, ó, dobra o machado. Ih, moço, vai dar fogueira boa. Mexe, quem sabe, tava no rabo. Daí o tatu vai pro fogo, desgraçado. Ixi, Maria. É, o tocão tava ali em pé ali, tá lembra? O Eu tocão lembro, tava ali lembro, moço. na quina ali do terreiro. Ih, é mesmo, olha lá. É, A rajadeira que eu eu mexi essa fiz. desgraça aqui. Eu botei lá no terreiro, esse miserável, ele cortei vergonha. Depois eu lascar fogo nele nesse terreiro, vai fumaça lá guardar. Tacar fogo nele. Eu sozinho quieto, não tem mulher nem nada, não. O pai porque eu sozinho quieto. Vamos arrumar pra você umas bombas pra você soltar. É mesmo que as bombas eu nem lembrei que eu passo bomba no Caraí e eu fui lá. Você foi lá que dia? Eu fui lá essa semana mesmo. De Foi bicicleta. quarta-feira, fui De bicicleta. Fui Hum. e voltei no mesmo dia. Chovendo. Não, deu uma nubinada no É bom que tá, não tá quente, né? É. Foi lá passeando, né? É, foi lá então. Mas eu fui lá da pá que tava jogando pedra na minha casa aí, continuava a família, eu comecei com a polícia lá. Aí mesmo, você tá jogando pedra na sua casa de novo, esses meninos? E eu fui lá, falei, conversei. Assim para deixar, é pra não vai resolver. Você falou O com cara, eles? Falei. Ah. É, eu fui com a polícia lá, na casa da delegacia lá. Hum. Lá tem a cadeia também.
É na casa da delegacia, na praça lá. Ah, É, na praça. você é sossegado e os meninos te Então, aí atentando. vai dar jeito. Você vai dar jeito que ela pagar novo e velho. É, pra ser quem for, pra ser pequeno, pra ser grande, mandar pro inferno. Eu não mexo em nada de casa de ninguém, não. Quem mexe já viu como é que é. O rapaz tem uma coisa pra Você é resolver. sossegado dentro de sua casa. Ah, eu sossegado. Hum. Eu não mexo com ninguém, por que será? Se dá pinguém nessa casa aí, você vai ver o babão enfolhar. Porque essa cara aqui já tá no mapa no todo mapa. lado. E já pega eu e a dentro dela e até na televisão. Pega mesmo. Pega, tá tudo firmado. Isso. É, tá tudo firmado. Uhum. E ele chega, tira fora essa casa todo lado, leva É. e pega na televisão. Tem até a máquina cavacando aqui, ó. O dia que Aham. fez a cava. É, tem A máquina tudo. cavacando, você até dentro da máquina lá, Pois é. operando a máquina, tem tudo gravado. É, grava tudo. A E o gravata, pessoal todo mundo gosta. grava tudo. O que a gente faz, E o tudo pessoal- grava. Mas toma! No meio dos infernos. E o pessoal gosta muito de Silvio. Se fizer mal pra Silvio, o povo fica todo mundo revoltado. Eu sou do engano, sou enganado. Enganado. É, sou do engano. Que mexe com carro, o babão forte é mais fraco, mais forte. É mesmo. Eu não respeito nem rico, nem pobre, porque eu sou pobre. É mesmo. É, nem rico, nem pobre, nem que eu sou pobre. Essa desgraça me dá pros infernos. Mas eu tô sozinho, quem mais acompanhado? Sem fazer, desmajado não fazer. Eu tô com aquele outro também, o majado também, charão. Mas eu, que desgraçado, eu cortei, é desgraçado. Mas eu arranquei. E foi quantas Quem é pessoas pra arrastar eu? Uai, eu sozinho. Você sozinho? É, eu sozinho. Ah, não acredito. Eu tô ali, ó. É, eu Ah, eu não. vou encostar ele aqui, depois que vai ver o que eu vou passar, vou dar assim dentro. Você sozinho, Vou dar assim dentro do quentar aqui no terreiro. É. Olha o suquinho aqui, ó, que veio tudo, ó. Desgrama. Aqui, ó. Vou fazer um foguete desgraçado. Lascar o foguete e queimar eu. Esse desgraçado. Aí sim, gostei de ver. Dobra o machado nele também, corre até eu. Até vai ou desce, sou desgraçado. Ou vai ou racha. É, de jeito, seu satanás da miséria. Mexe quem sabe, seu desgraçado. E as mulheres não vem nenhuma aqui ainda. E aqui já era, tomou Doril, que nem nada de ninguém, não, só eu só. Simone não veio aqui não? Quem? Simone? Não, Ela tava lá em casa e falou que montou na moto, disse que eu vim aqui, deve ser que não achou você aqui não. não dá certo que eu não tava, não, eu só vim Ah. aqui quando eu não tô. É isso mesmo. Só vem quando eu tô aí, não vem ninguém aqui não. Quando eu saio, você vai. Quando sai aparece. Se tivesse a mulher, ela recebia, né? Ela falava onde é que você tava. É, não tem ninguém em casa trancado. Viu? É desgraçado. Você vai botar fogo nele que dia? Hã? Que dia que você vai botar fogo nele? Eu vou deixar o tempo esquentar primeiro pra enxugar o terreno, né? Se você tivesse pôr ele no sol, depois o bicho foi na sombra. Não, pois ela aí escora, deixa escorado aí, o barranco tá enxuto. Cheguei! Mas também tá aqui, ó. É, os amigos da rede tá chegando, tudo boa pessoa, água pessoa, e os matos também é. Uma beleza da hora na casa da gente. Mas a mulher que é boa não tem não. Ei, Ia ficar mais melhor se tivesse a mulher aqui dentro de casa. pois é. É, A gente chega e não toma nem café, nem nada. a Banima minha falou, tem tanto amigo de cima, nem mulher eu tenho. Os amigos dele chegar e chegar e fazer alegria mais eles. Pois é. Na casa dele, e só chega, nem mulher tem. Mas eles vêm pra lá assim mesmo. É isso mesmo. Mas eles vêm. Mas é amigo da gente, não é, Rogério? Uhum. É amigo da gente. A Banima, Aí, ó, a fogueira tá aí, ó, mas não tem, é amigo da gente. não tem mulher pra pôr fogo na fogueira. Se o pai não tiver, não, eles gostam muito de você. Ah, Banima minha fala. Eu tava colocando o pecador na tapata aqui. você E tá apontando. eu desmanchei, eu tentou na parte. Já coloquei. Ah, É. bom. Ô Lucimar, você tudo é bom. Tudo, tivesse mulher, você ia tomar um café Ah, da hora. ah, sim. Ô moço,
Aí eu fico sem graça. Ô moço, vocês Aí, agora Silvio. já trabalham mais vocês, mais Rogério e tudo. Vocês gostam? É meu serviço. Ô moço, mas até a mulher da gente. E a hora quando chegar na minha casa, você ia comer e tomar café e comer biscoito. E é feito na panela. Uma minha irmã pra você quer minha irmã? Ah, Uma mãe. cadê ela? Cadê ela? Manda eu vamos botar no ritmo. Você mora onde? É lá no São Janito? É. É lá e eu quero ir lá. Vamos buscar. E eu vou lá, eu sei aonde. Eu já... Você vai? É, uma ela pra você. Aí eu sei aonde. O apoio já estive lá. Ô, Silvio, você vai candidatar a vereador, você vai votar nele? Ué, claro, eu voto. Você Eu vota em mim, voto Silvio? na hora. Voto na hora. Você vota no partido dele, Silvio? É, Você vota no partido dele? eu voto na... Eu voto na Partido desse pra lá, urna. né, Silvio? É na urna. Na urna que eu voto. Eu voto. PSB, né, Silvio? Você trouxe minha bomba, Você consegue Rogério? uns Não, moço, eu tava brincando, eu tô indo agora. Amanhã eu traço pra você, amanhã eu venho Quem é aqui. seu? Eu tô indo na rua Você agora. consegue uns votos pra nós? Ah, Você consegue menos 10 votos pra nós? Você consegue? ô, moço, eu consigo até 20 votos. Então tá bom. Até Aí, 30. aí. Eu voto nas outras tudo. Eu Sou vou- maluco capeta. vou- Quem ganhar, ganhou. Eu vou- Ganhou, fica ganhado. É isso mesmo. Deixa Eu vou- eu eu deixa vou- por conta Falou, não. assim, mano. É importante a gente votar, É, não é? é isso mesmo. Eu voto tudo. Mas você com 30 votos ele já ganha, não ganha? Não, não, é isso. Não, é só conferir. Sabe tudo. É isso mesmo. Aí eu trouxe o fumo pra você, ó. Pássaro preto. O fumo. Agora tem... Agora, a pinga eu vou deixar pra você amanhã, que eu tô indo na rua. É agora, eu não fui na rua, não. Era brincando. Aí eu achei... É, eu não fui, não. Eu achei que... Eu tava esperando a pinga trazer pra mim. Ah, mas você já tá bebendo, hein? Você já tá tranquilo. Tem comida, não tem? Você tem comida? Eu já fiz a casada, tudo. Ó, já comeu. Já comeu quase nada, o filho foi hoje. Foi hoje? Não tenho mulher pra fazer não, com a casada mandou eu comer. Não tem tetão e eu vou ruim. É isso mesmo. É, eu arruem. Doutor Nacilene disse que eu tô fazendo sua dentadura. Agora, assim que tiver pronto, nós vamos lá buscar. Porque aquela que fez lá foi só o teste. Foi só o teste. Até? É. Não é de jeito. E agora tá fazendo a que você vai usar. Ô moça, a pessoa que está ali não liga ficar banguela não. É. É o dia que dá certo, não, eu já falei isso. É. Não, a pessoa não importa não. É isso mesmo. É. Agora, eu não esqueço também, não, a pessoa não esquece nada não. É mesmo que Mas não, o dia tá certo pra me dar. ainda ficou esses dois aí pra você, que você usa assim pra abrir as garrafas de cerveja, né? Aham. Esses dois, você abre garrafa de cerveja? Aham, é. Olhar e morder de um lado. É. Não, gente. É isso mesmo. Pô, é gente bom, é bom. É bom. É bom, irmão meu, você consegue é gente bom, gente ruim, você sai fora, tira o pé fora. Mas É esse mesmo. que da com agora tem, não conhece não. Pois é. É uma beleza, não é, Odé? É. Amanhã você tá por aqui. Amanhã eu tô aqui mesmo, Ah, é só ver. amanhã é dia de sábado. Amanhã é dia disso, sabe? É. Ô moço, não sei não. Não, porque Não, que- não tem mulher, não É que tem se você tiver por isso Olha, tá aí. e se você não vai ser ressacado amanhã, eu chamo você pra nós ir lá na feira de Caraí. Amanhã. não. É. Mas essa não. Eu já fui no Caraí essa semana, Pois é. Foi quarta-feira que eu fui lá. Mas você foi de bicicleta, né? É, de bicicleta. Ih. E eu fui voando. Passei a difícil o bonde da Pereira. Falei, Banima minha, que eu tenho aqui lá no Caraí. Não, a Banima minha ficou sabendo, não se foi pra Caraí. Subiu o morro da Perereca, empurra na bicicleta. Ele passa a perna lá em cima, ele não vai gastar nem isso. Lá no Caraí. Só vê o vento. É só o vento. E vai desmontar lá dentro do Caraí quando for até mesmo. E é certinho, descendo. Não é, Rogério? É isso mesmo. E de lá pra cá, passou a perna lá no salão que tem lá. Pra lá pra do Morro do Sapo. Uhum. Passa pra vir direto. Lá no Mas grupo. vem direto no Morro do Sapo. Passa direto. Nisso tá na terra de chão. É isso mesmo. Não é rapidinho. É E rapidinho. eu cheguei aqui cedo ainda. Aí que Assim, beleza. eu vou embora. Tá certo, ué. Um banco que eu tinha que fazer, eu já fui o cascar fora.
É. Não bebeu não? Eu bebi um golinho nessa porque meio esquentado e foi pouco. Não mais pode beber. Nunca a pessoa andando de bicicleta, pela verificação, ele fica samariado. Isso, E é perigoso. E eles roubam sua bicicleta lá, bicho. Não facilita não. Não, e as manhãs tudo. É. Não, lá tem polícia lá. Pois é. Agora o corpo. Mas aquele dia você tava deitado lá na chapada, lá, deitado num monte de terra lá, e a bicicleta lá de lado, eu cheguei e acordei você. Você tava dormindo. Não, não, a pessoa bebe, não pode ligar não. Mas ladrão. A pessoa bebe, fala assim, olha, tá bebo, deixa quietinho. Mas ladrão gosta. Bebe, deixa quietinho. Não mexe não. Se mexe. Passa calado, deixa lá, o que melhorar, eu levo, vai embora pra casa dele. Mas ladrão gosta. Ladrão. E ladrão, vai pros infernos, cabeça pra lá, quando eu melhorar. Você vai, ó, tiver com 3,8. Eu moro a caminho, até você também. Você roubou de mim e eu bebo. Ô moça, tu olhar a sua cara e olhar a cara de mulher e cara de homem que não bebe bem cachaça, bebe berrão. Você olha o lado. Se você não olhar o lado, você vai morrer agora. É a terra que vai te comer. Na hora a pipoca velha levanta. Você respeita a barra, o senhor não. Eu bebo minha cara sem beber. Mas a pessoa em beber, é claro. Bebe a cara da... é claro. Em beber, cai nas deitadas. Divertir, mas acabar. O que que tem? Olha lá, colher de ferro e da desgraça. É mesmo. Não é? Quem bebe, uai, é claro. Quem bebe, é berrão. Aquele que não bebe é malandro, desgraçado, da miséria, da camisa dos infernos. Olha, o Lucimar comprou essa garrafinha de pinga, ó. Olha, ó. Lá de Juvenal. Lá no Juvenal, para assim não, tô com vontade de beber. Não, eu tinha mandado você trazer. Não, amanhã. Amanhã que eu vou na rua. Amanhã e tudo, mas vai ser até o Zé chegar. Eu mandei trazer. E eu falei que e tudo, mas não você comprar, ainda é melhor ainda. Pois é. Ainda é melhor ainda, quando eu vim aqui, tá vendo? Eu sabe. Eu conheço as coisas.